E aí pessoal, tudo tranquilo com vocês? Samuel K10 trazendo pra vocês mais um vídeo. E vamos lá trazer mais um jogo que a Konami trouxe pra gente. Muito obrigado, Konami, já de gentilmão, tá? Tava jogando aqui um pouco do Castlevania, mano. E, cara, gostei, realmente gostei, mano. Não tô acostumado com esse jogo. Eu achei que era do Mega Drive, né? Uma coletânea com três jogos, que é esse daqui, que é o Order of Ecclesia. Tem o Portrait of Run e também tem o Dawn of Sorrow. Eu não entendo nada de Castlevania, pessoal. Não entendo nada, tá? Por isso que eu não vou dar uma introdução muito longa aqui falando sobre o jogo e tal. Eu tava jogando aqui e tava gostando, mano. Mostra pra vocês aqui como que tá esse jogo na Microsoft Store, né? Eu realmente fiquei muito curioso porque muita gente tava falando bem dele, né? Desse jogo. Pô, mano. 5 estrelas num jogo retrô, tá ligado? Pra vocês verem como os jogos antigamente eram bem melhores do que os de hoje, né? Pegou muita gente aí e jogou na época, né? E a galera tá gostando. Eu acho que esses jogos aqui, esses três jogos, são do Play 1, tá, pessoal? Se eu estiver errado, me corrijam. Mas o jogo tá muito fluido. Eu acho que é desse daí, porque os do Sega que eu jogava, né? Do Mega Drive. Acho que não tinha pra Nintendo, não. Tinha pra Nintendo? Se não me engano, eu jogava no emulador do Mega Drive, né? Naquele CD que vinha 8 mil jogos, aquela coletânea. Com o emulador no PlayStation 2, que vem a Mega Drive, Master System e tal. Quando eu jogava no emulador do Mega Drive, eu jogava com essa Castlevania antigo, né? Enfim, mano, muito obrigado ao Konami por ter mandado aí. Olha só, eu já era botando 5 estrelas, só tem uma pessoa que botou 4 estrelas aqui. Em promoção aí, R$107,00, ele é R$133,00 normalmente, tá? E, cara, pra quem gosta, realmente vale a pena, tá, pessoal? Eu estou dizendo isso embasado aí na opinião geral, não na minha. Infelizmente o jogo não tem inglês, não tem português, né? Mas tá bom, mano. Só de dar a Konami ter trago isso daí, tá muito legal, né? E outra coisa, a Konami tá acertando muito bem, mano. Tava jogando um pouquinho aqui, vou continuar de onde eu parei, porque tem muita coisa no começo, então... É muita falação. Então eu vou já pular aqui pra parte que eu já estou, tá? Pulando tutorial e tal. Até porque no começo só tem um pouquinho da história deles explicando. O tutorial. Vamos seguir então. O próximo mapa. Esse aqui que abriu, né? Eu comecei aqui no castelo. Vamos pra esse primeiro mapa aqui que abriu. Monastery. É bem aquele joguinho de plataforma mesmo antigo, né, pessoal? Você ir seguindo, matando os inimigos e tal. Essa personagem aí que eu não sei o nome. Não prestei muita atenção na história do jogo. Opa. Vai ter o botão errado, esquivar é o LB, não é LT. Esquiva desses ossos aí que eles vão lançar. Pega a vida. Boa, apesar de não precisar. Esquiva do osso. Tem como até combar, mano, você apertando o X e o Y, né? Ah, faz isso daí, ó. Legal, né? Ali tem um limite, né, do quanto você pode bater. A estamina, né? O que tem esse baú aqui? Vamos ver. Cotton Thread. Thready. Não sei o que significa não, pessoal. Ah, vamos seguir. Oh, tomei, velho. Tomei de novo. Tá bom. Perdi muita vida, não. Acostumar com o combate daqui também, né? Vamos para aqui pra esquerda? Eu tava tentando passar na esquerda, não consegui passar, velho. Uma parte aqui que começa a vir uns cavalinhos, chato. Aí eu não consegui passar. Mas é muito legal, mano, o estilo do combate pra época nesse jogo aqui. Realmente é muito revolucionário pra jogo de plataforma. Na época, né? Muito legal. Aqui o tutorialzinho do magnetismo, né, que ela usa. Cara, você que gosta, realmente vale a pena, vale a pena comprar pra você ganhar conquistas, né? Principalmente pra você que gosta de conquista. O jogo tá mudando muito bem, muito tranquilo, muito bem otimizado. Ah, Samuel, mas é um jogo 2D, de plataforma 2D. Tem que rodar 60 FPS mesmo? Tem, mas como as coisas estão indo bem malzinho hoje em dia, bem mal, né, pra não falar outra coisa, estão indo ruinzinho os jogos... atuais, a gente tem que elogiar isso aqui, cara. Otimização. Tá faltando muito nesses jogos antigos, velho. Eita, pô. Calma aí, rapaziada. Calma aí, rapaziada. O que vamos ganhar aqui? Começa a ficar vindo muito zumbi aqui. Fica difícil de
Eu preciso parar aqui. O que é isso ali? Rotten meat. Carne alguma coisa. Aí, eu consegui. Ah, ganhei uma faca. Boa. Vou equipar ela, então. Deixa eu equipar aqui. Vou botar no Y. Scooter. Boa. A faquinha aí, ó. Toma ali. Isso aqui é lenta, né? Mas é bom pra pegar inimigo a longa distância, que não fica muito perto. Vamos seguir. Já foi um. Esses cavalinhos são chatos, velho. Esquiva. Eita. Eita, calma aí, calma aí. Calma aí. Calma aí. Agora fiquei preso, velho. Boa. Nossa, perdi bastante vida aqui com essa mulher, hein? Calma aí, cavalinho chato. Tem como seguir pra lá ou tem como subir? Eu preciso subir pra pegar aquele baú, velho. Cavalo aqui, cara. Display enemies as attack you. O que significa isso? Apareceu o nome dos inimigos que estão me atacando? Opa! Vou terminando o chamado ali de novo. Level up. Esse cavalo não para de aparecer, velho. Outro baú. Tô ganhando algumas coisas, preciso ver o que eu tô ganhando, cara. Roupa casual. Eita, eu tava mudando de roupa, velho. Esse aqui que eu já tô, né? Relíquias. Segure pra baixo perto A. Ah, vê se eu ganhei então. Tá rasteiro nos inimigos. Mas eu perco vida, não adianta. Vamos sair daqui, velho. Eu vou morrer. Obrigado pela vida. Quer perturbar, né? Isso. Talvez seja pra fugir essa mulher mesmo. Boa. Ah, velho, que isso? Pareceu que não vai fugir do nada. Então toma ali. Boa. Vida aqui. Na verdade, não é vida, é estamina, né, velho? Eu não ganhei nada além disso. Ali no lado direito vai mostrando o mapa, né, pessoal? Estatística, minha experiência, meu level. Ah, agora vai aparecer ali, ó. Ali do lado que aparece o nome do... dos inimigos, né? Que isso, velho? Três? Três Beth. Calma aí, tá calço daí não. Covardia, hein? Mano, vou morrer já, velho. Minha vida, como é que tá? Coraçãozinho aqui dá estamina, não dá vida não. Tem dinheiro ali. Ah, que isso, velho. Vou morrer já. Peguei. Ó, ah, sigo aqui pra esquerda ou sigo pra direita?
Esquecendo de esquivar, velho. Assim eu vou morrer. Tá, esse coraçãozinho realmente não sei pra que serve, mano. O que dá pra andar mais rápido assim, né? Legal. Tipo, seria tipo o rolamento. Calma aí, dedo. Eita. Não, vira pra lá, moço. Mais moeda. Posso morrer agora, não. Segui pra frente. Não, cara, calma aí. Vou morrer já já. Morri. Sabia, velho. Pouquinha vida. Só não sei pra que serve aqueles coraçõezinhos ali, né, velho. Mas é isso, pessoal. Vídeozinho rápido só pra mostrar pra vocês como é que tá o jogo. Bem fluido, né. A Konami realmente tá se reinventando e tô conseguindo dar a volta por cima depois de... ter colocado vários jogos aí ruins, né? A exemplo do eFootball. Tá cada vez piorando. Mas agora estou conseguindo fazer bons jogos, né, cara? Estão voltando aí com os jogos antigos. Fiz o remake do Silent Hill 2. Agora tem essa coletânea aí. Teve aquele Signal Blaze Guns, o jogo novo deles. Estilo 2D também, né? Pra quem é mais retrô. Ó. A cada jogo que tu começa aí, tu ganha uma conquista, tá ligado? Esse aqui já é um personagem masculino, né? Não sei o nome. Realmente, o que tá bem... bem da hora mesmo, pessoal. Então, mas pra mostrar pra vocês essa gameplay aqui mesmo, tá? Se vocês quiserem estar comprando, tem pra PC também. Pra PC quanto pros consoles, né? E é isso, pessoal. Da hora, dá pra se divertir bastante. Passar um tempo jogando aí, mas aqui já tá cansado desses jogos novos aí, chatos. É isso, tá, pessoal? Vou ficando por aqui. Muito obrigado por você que assistiu até agora. Obrigado ao Konami mais uma vez por ter mandado esse jogo pra mim. E é nóis. Valeu!